você vê, quem tem de brilhar no espetáculo ou na sociedade, brilha. Pode ter 400 pessoas, brilha. Um ou outro aqui dá show, tem o seu momento, todos têm seu momento. Mas eles ficam achando nessa sociedade neoliberal de hoje que é preciso ser individualista, individualizado para poder existir. Não, você pode existir dentro do coletivo. Se eles soubessem de fora como é bonito o espetáculo, a força que tem o povo junto. Sinto muita falta do romantismo, sinto muita falta da paixão. Eu poderia parodiar Drummond dizendo que política é privilégio de maduros que se aprende na juventude. Que no tempo da ditadura as pessoas não sabem que todos os movimentos nossos eram suspeitos, mas os deles também eram suspeitos. O que é que faz esse carro preto parado na esquina aí há 2 horas? E o golpe militar surgiu como um estupro. Era uma coisa que não era possível de ser aceita por um jovem como eu e pelos jovens que eu conhecia, meus amigos. Não aceitávamos de jeito nenhum, nós tínhamos que ser vingado. Fizemos na Bahia a primeira reunião intersindical do Brasil. Foi feita durante a ditadura. Me sinto muito à vontade. São 42 anos de teatro, registro profissional número 1, da Folha 1, do Livro 1. Então, não tenho teatro para mim, não tem mistério. Eu não elaboro um pensamento teórico, eu não tenho um jogo de cintura política. Por isso que a política institucional para mim é muito difícil. Mas eu tenho a crueza da minha verdade. Eu nasci em Carangola, na zona da mata de Minas Gerais, onde meu pai foi líder político também por um bom tempo, foi vereador. Mas papai tinha essa formação, papai era do PSD. Do mesmo partido do Juscelino, do antigo PSD. E o PSD, na Zona da Mata de Minas Gerais, ele batia de frente, armado mesmo, com o UDN. Esse ambiente de política, de ver gente entrando em casa, saindo de casa, de papai participando de campanha, de tiroteio, de ameaça, de homem avançando em cima de minha mãe com um furador de gelo, com um atentado, e o guarda-costas puxando revólver. E pega o menino, bota dentro do carro, leva para não sei onde. Acabei sendo formado numa mentalidade democrática, numa mentalidade de luta, numa mentalidade libertária. Aí sempre fui muito rebelde. No colégio interno eu tinha, com 13 anos, 14 anos, que acordar 6 horas da manhã para ir à missa. Um frio desgraçado, Varginha, 6 graus, 8 graus de manhã cedo, aqueles padres acordando a gente. Toma banho frio! Eles acordam com palmas. Pá, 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 pá. Como tinha que ir à missa todo dia, 6 horas da manhã, eu reivindiquei, foi minha primeira reivindicação constitucional e política, eu gritei que eu era espírita. Sou espírita, não vou à missa, tenho o direito de não ir à missa. E os padres, tá bom, não, seu espírito não vai à missa, vai acordar do mesmo jeito, vai tomar banho frio do mesmo jeito. E vai ficar sozinho lá de fora esperando terminar a missa, vai tomar café da manhã. Não adiantou muito. Um dia me chamaram, vem cá, eu ia passando na rua. Você é do Centro Espírita, do seu fulano? Olha, eu vou lhe falar uma coisa. Existem outras formas das pessoas serem mais felizes. Você sabia que existe um outro mundo? Você sabia que existe um mundo onde todos são iguais? Onde a miséria está desaparecendo, ou desapareceu? Não, eu sou criancinha. Eu digo, não. É, o Espiritismo é bom, mas há formas mais objetivas de você dividir a riqueza e fazer a caridade. Toma esse livro, olha, me deram o livro, eram dois mundos, uma coisa assim, era a União Soviética e o capitalismo. E aí lá fui eu pelo caminho, igual uma velhinha, um belo dia, falaram, olha, vai ter uma reunião na casa do Célio, queríamos que você fosse. Imagina, o que é um menino de 14 anos, com a mãe morrendo de câncer, estudando nos Maristas, numa cidade do interior de Varginha, mais dada a ET do que a comunistas. E diz assim, vai ter uma reunião na casa do Célio, que nós gostaríamos que você fosse. Aí eu fui, cheguei lá. Era um cara que vinha, devia ser do partido, de Belo Horizonte, ou do Rio. Foi uma reunião sobre o plano trienal do João Goulart. Então, o que eu entendia daquela porra? Nós tínhamos que decidir, discutir sobre o plano trienal do João Goulart. E eu assistindo aquilo tudo, dizendo, ah, muito bom. Logo depois, mamãe morreu, eu cheguei no Rio e fui na Uni, ainda dentro da legalidade. Dentro da pseudo-legalidade, 63. Fui na Uni, um menino. A Uni me mandaram para a UBS, União Brasileira de Estudantes Secundário. Eu apresentei a casa, falei, você vai ser diretor de organização política e administrativa da Universidade da União Brasileira de Estudantes Secundário. E aí eu trabalhava na UBS, aparece o Maurício de Souza. São memórias, né? Disso que nós estamos falando. Um dia eu estou lá na UBS, aí chega aquele cidadão com aspecto de castanha de caju, assim, que já paraense, já parecia um com uma castanha de caju moreno.
cheio de papel debaixo do braço. Pois não, companheiro. Não, eu vim aqui pedir auxílio a vocês, eu queria criar a Quadrinho Brás. Eu, no outro dia, lembrei isso a ele. Eu queria criar a Quadrinho Brás. Nós estamos lutando pela Eletrobras, que já existia a Petrobras. Queremos a Eletrobras, a Embratel, naquele tempo era Telebrás. Eu queria a Quadrinho Brás para fazer frente ao imperialismo americano, que as histórias em quadrinhos são todas americanas, e queria o apoio de vocês, estudantes da UBS, da Uni, para a gente levar à frente esse projeto. Perfeitamente, vamos ver isso. Fiquei com os documentos do Maurício, a Mônica, os personagens, todos ainda sem serem lançados ainda. Está do lado do Julião de um lado, Brizola do outro, aquele indefectível bigodinho dele preto, Padre Alípio, que era um dos grandes heróis da época, era o Julião, Padre Alípio, Brizola, eu, no Sindicato dos Rodoviários Autônomos, aqui na Presidente Vargas, no Edifício Balança Mais Nunca. E aí eu levanto e faço aquele discurso, eu digo, nós, estudantes secundaristas do Brasil, estamos aqui para a luta com a classe operária brasileira, e todo mundo aplaudia, que era lindo aquele jovem. Vamos formar um grupo de estudos, de jovens, que nem imaginava em Partido Comunista. Vamos estudar melhor a sociedade brasileira. Vamos embora. Vamos arranjar uma sala para a gente se reunir. Vamos na sede dos partidos comunistas. Nós entramos numa sala assim, tinham quatro senhores sentados, bigodes, severos, tinha um baixotinho de cabeça chata, eu me lembro perfeitamente. Aquele era João Amazonas. Mas aí eu continuo, entrei a UBS e aí já formando uma célula de jovens, de juventude, estudantes, na Ilha do Governador. Aí vem o golpe militar e a gente perde o contato com o partido. Fica só a base da ilha, nessa altura a gente era bem relacionado na ilha. Incendeiam a UNE, a UBS. Eu procuro alguns companheiros que eu conhecia, dizem, sai fora, sai perto, não sei o quê, ninguém sabe o que está acontecendo. Fica esperando um contato. Vamos um ano esperando contato, procurando gente. E logo depois eu caí. Menino, bobo. Papai viajou, eu morava sozinho com o papai. Eu botei fogo na casa, sem querer, deixei um ferro elétrico ligado. E dentro da casa estava cheio de documentos da Frente Esquerda Revolucionária. E quando eu voltei de madrugada da orgia, eu cheguei de manhã, papai viajando, a polícia tinha entrado, tomar conta daquele apartamento, tinha pegado fogo num quarto e achou tudo aquilo. Mas acharam que era meu pai que era o revolucionário, que aquele menininho de 17 anos não podia ser. Quando eu vi aquela merda toda em cima da mesa, falei, rapaz, fedeu. Falei, eu vou ali comprar pão, vocês querem um café? Não, então, e fugi. Papai, quando chegou, foi preso pelo DOPS, sem saber de nada, sem saber que o filho dele estava envolvido no Partido Comunista, na Frente Esquerda Revolucionária, manifesto, ações. Aí fizeram lá um acordo, meu tio era pracinha da FEB, ex-pracinha, tinha relações. Fizeram um acordo lá com o DOPS, em que eu me apresentaria com o advogado. Nós estávamos ainda em Castelo Branco com habeas corpus, com várias coisas. Aí eu me apresentei, mais menino possível, com um cara de 17 anos. Porra, esse aí que é o revolucionário que nós estamos procurando. Riram na minha cara, detetive Bonesco, detetive Solimar. Me maltrataram um pouquinho, mas... Ele tá procurando. A sua chefe está presa aí. Eu falei, a minha chefe? É, tu não é da AP? Aí naquele tempo a AP era católica, era melhor ser da AP do que ser como... Falei, sou da AP, sim. E nessa altura a célula da ilha vai crescendo. Pois é, como é que foi a entrada para o PCB, propriamente dito? Pois é, a célula vai crescendo e você não sabe o que faz com aquilo na mão. Eu, liderança de 15, 18 jovens... E começando a compreender, já na ilha, porque a UBS tinha sido fechada, e vivendo de quê, fazendo que ações, pichando muro, e aí vai para onde? Porque vários jovens eram filhos de companheiros, por exemplo. O Renato Laforé era filho do sargento Nylander Laforé, sargento caçado, que era do PCB. Ele não abria nada para a gente, mas dava alguma direção. Nessa altura, eu já tinha conquistado a Beth Mendes para o partido. A Beth era uma menina lindíssima, hoje é uma dama lindíssima. A Beth tinha 15 anos de idade, nós ganhamos ela para o partido. Ainda foi quando eu conheci o Agildo Barata. Num dessas caminhadas, o Agildo foi lá no fotógrafo, que eram velhos companheiros, e já velho, bastante senil, mas muito simpático, era como se fosse o avô da gente. Era um... Você sabe que eu comecei em teatro, na verdade, no Partido Comunista. Aí não podia se reunir em 66, porque a ditadura não permitia a reunião dos jovens. Então, um velho companheiro disse, forme um grupo de teatro, eu não sabia que eu tinha talento. Erva rasteira é que nasce pra ser pisada, nasce e cresce bem embaixo, mas o homem que é homem de valor jamais se propõe a ser capacho. A gente, porra, então se dentro da ditadura você é um homem de valor, jamais se propõe a ser capacho?
Na nossa peça, o Gonzaguinha tocava e cantava violão. Eu declamava poesia, o Reinaldo também. E a estudantada, onde a gente passava, onde a gente se apresentava, no Rio, em Sergipe, de pé, era a luta contra a ditadura, o homem jamais se propôs a ser capaz. Não imaginava, não era comigo o teatro. Eu jamais pensei em fazer teatro. Nunca imaginei que eu fosse ter vocação para o teatro. Eu queria ser revolucionário. Mandou fazer teatro, nós aceitamos, fomos fazer. Não fizemos só com o nosso grupo de comunistas, fizemos, como eu estou dizendo, com simpatizantes e com os amigos, Gonzaguinha, Reinaldo Gonzaga, Lia Maria. Não sabia nada. O cara dirigiu. Quando estreamos, nós estreamos no Teatro do Colégio Lemos Cunha, na Ilha do Governador, foi um sucesso. Aí fomos a Castelo, no Espírito Santo, havia um amigo lá em Castelo que disse, venham para Castelo, foi outro sucesso. Aí levaram a gente para Aracaju. O Luiz Antônio Arara, que foi secretário de Cultura lá durante um tempo, o Luiz Antônio, eu esqueço o nome dele agora, e o Mário Jorge, o pessoal levou a gente para Aracaju. Em Aracaju a gente se apresentou no Cine Teatro Rio Branco. No dia seguinte, na sorveteria Iara, para a alta sociedade. No terceiro dia, não deixaram a gente tirar os refletores, porque estavam todos presos, o pessoal foi sendo preso pelo exército. Então, o teatro, que era para ser uma forma artística, acabou me levando mais uma vez à questão política, porque a peça era política, a peça era colagens de textos de Reinaldo Jardim, Bertolt Brecht e várias outras pessoas. Na passeata dos 100 mil, eu subia nas bancas de jornais e declamava o Brecht a cada 100 metros. O pessoal adorava na passeata dos 100 mil. Aí para o teatro, acaba o grupo de teatro Arena da Ilha. Fui tirado delegado, alguns outros colegas também foram tirados delegados da conferência distrital da Leopoldina. Uma situação muito engraçada, porque nós já saímos da ilha para rachar, já saímos os jovens, já, as bases de jovens, para rachar para luta armada, vamos rachar a luta armada, vamos para a luta armada. Fiquei com a base de jovens da ilha, da Vila da Penha, e dando assistência para essas bases. Agora, o que é um menino de 21 anos dando assistência para essas bases, todo em plena ditadura, cara? Quando eu olho então em volta, tá todo mundo preso, caiu todo mundo. E o próximo a entrar na clandestinidade com documento e arma era eu, porque caiu o quadro seguinte. Eu falei, peraí, bicho, tá errado, isso tá perdedor. A estatística de sobrevida do sujeito que entrava na clandestinidade era 24 horas, quer dizer, ele entrava hoje, amanhã ele caía, tava tudo furado. E aí eu sinto que estou sendo seguido, sinto que estão fechando o cerco. Meu vizinho da ilha já disse, olha, a aeronáutica tá perguntando por você, eu trabalho lá, o Senimar tá de olho, já tinha... Aí, a ilha, você tinha de pegar o ônibus no Castelo para ir para a ilha. Ele passava ali pela Rodrigues Alves, ali. Aí, o que eu faço? Eu vou a todos os conhecidos meus na Cinelândia, todos aqueles agitadores de 64, de esquina, jornaleiro. Me empresta aí 5 moedas, me empresta aí 3 moedas, me empresta 2 moedas. Cato um dinheirinho suficiente, pego o ônibus da ilha normalmente, com a roupa do corpo, e salto na rodoviária, entro no ônibus da Cometa e fujo para São Paulo, para casa do Cacá Teixeira, que era um produtor teatral, que eu conhecia do Rio e tal. Ele me dá guarida e ele diz, olha, eu tô com uma produção, e aí faltou o ator, você quer estrear em Goiânia semana que vem? Eu decoro o texto às pressas e sumo para Goiânia. Naquele tempo, embora a repressão fosse muito hábil, porque o país era menor, mas não tinha DDD, não tinha internet, não tinha... Então, para localizar você em São Paulo, e de São Paulo para Goiânia... Aí entro eu numa companhia teatral, já que eu conhecia alguma coisa de teatro, e vou fazendo sucesso, viajo 122 cidades do Brasil. Chego em Salvador, conheço o João Augusto Azevedo, que era crítico da Tribuna da Imprensa no Rio de Janeiro, que tinha ido fundar a Escola de Teatro na Bahia, e diretor do Teatro Vila Velha, com um pensamento marxista e com um teatro popular e revolucionário. E ele me propõe ficar na Bahia trabalhando com ele. A proposta era de resistência à ditadura, havia uma clandestinidade, eu começo a conhecer os comunistas baianos, aí aparece Sóstrates Gentil, como ele, o Sóstrates Gentil, jornalista, e o João me diz, esse cara é do partido. Eu digo, por favor, em quem que a gente deve votar? Por exemplo, o material primeiro que está aqui, vamos começar por algum lugar, né? Vamos começar por algum material primeiro que está aqui. Durante a ditadura, na década de 70, a gente mantinha o grupo do Teatro Livre da Bahia, em Salvador, que era um grupo político de caráter marxista, com participação de vários companheiros do PCdoB, do PCB e simpatizantes de esquerda, mas todos clandestinos, né, todos mantendo assim a... A gente sabia, o grupo era grande, umas 20 pessoas. E a gente tentava, de alguma forma, influenciar e participar do
processo cultural. Mas eu fazendo teatro, teatro político a essa altura. Tinha sido preso novamente com teatro em Brasília, com uma peça política. E a gente tinha ido para a Europa nos apresentar em festival, levando conosco representantes de movimentos sociais que iam denunciar a ditadura do Brasil. Levamos como atores no grupo, que levavam documentos escondidos para o movimento, para o comitê de anistia, levando denúncias. Aí vem o movimento feminino pela anistia, vem gente de vários estados, mulheres se deslocam para Salvador, e a gente cria, ajuda, eu como homem não podia participar, mas a gente ajuda o movimento feminino pela anistia, a Doia participa, minha mulher participa. Aí vem o Comitê Brasileiro pela Anistia, o CBA, o Comitê Brasileiro pela Anistia, e eu sou eleito, faço parte da direção do Comitê Brasileiro pela Anistia. E a gente faz em Salvador, no Teatro Vila Velha, eu realizo com Fernando Santana, o primeiro grande ato nacional pela anistia. Foi no Teatro Vila Velha, reuniu mais de 40 cantores e artistas. Temos na Bahia a primeira reunião intersindical do Brasil. Foi feita durante a ditadura. O governo militar não permitia a reunião intersindical, só permitia verticalizada com o aval deles. Então nós desafiamos a ditadura e reunimos o Sindicato do Rio, de São Paulo, da Bahia, as associações de Minas, as associações de Pernambuco e do Rio Grande do Sul, de artistas e técnicos, num seminário, com uma reunião intersindical, chamada Intersindical de Artistas e Técnicos. Tiramos um documento contra a ditadura pelos trabalhadores e, com isso, permitimos, quebramos a ditadura ali e permitimos a criação, a realização da Intersindical Metalúrgica em São Paulo, com Lula e vários outros companheiros. Aqui, por exemplo, era a minha plataforma de candidato a vereador para o PMDB em 82, na Bahia. Clandestino, quer dizer, militante do PCB, militando dentro do PMDB, em 82. E começava assim, durante o governo biônico de Antônio Carlos Magalhães, Salvador teve três prefeitos, afora os tampões. Triste Bahia. E aí vai uma plataforma onde eu colocava, por menores taxas e impostos, melhores transportes, melhores condições de vida e trabalho, direito de justiça, por um projeto cultural para a cidade de Salvador. Entre ser artista e ser político, eu escolho ser artista. Tinha que fazer teatro, era a forma de comunicar, de dar consciência política, era a brecha contra a ditadura. E hoje é o que eu sei fazer, é o que eu sustento a minha família, minha mulher, meus netos. E é a maneira como eu me comunico. É a minha ligação com o divino, a minha ligação com o divino, a minha ligação com o mundo. É o que não me envelhece, é o que mantém minha rebeldia. E aí saí da Bahia e vim para o Rio fazer teatro no Rio. Voltei. Foi quando eu voltei ao Rio. Eu dizia, se até o Brizola voltou, também posso voltar. Mas ainda pensando no teatro a serviço do socialismo, a serviço da classe operária, a serviço da política, no teatro político. Naquela luta mítica, até o rei tava tesudo. Ganhei consciência política, agora tenho de tudo. Foi muito doloroso para mim. Muito doloroso encarar a profissão, encarar a carreira, me filiar ao PPS, quer dizer, foi baixar a poeira, foi baixar a crise. Eu fui ao PPS, ninguém me pediu, eu fui ao PPS e disse, eu quero me filiar. Eu quero me filiar ao PPS porque é o partido que tem origem, é o partido com quem eu tenho relação. Em 92 é que fica claro para mim que eu sou um profissional definitivamente, quer dizer, que há 26 anos eu vivia de teatro e não percebia. Uma carreira começa a ser feita em teatro mesmo, depois de 20 anos de teatro, 25 anos de teatro. Aí você diz, eu sou um homem de teatro. No meio de industrial, de máquina, de televisão, de mídia, é imediato. Às vezes você é jovem, faz um sucesso imediato, tem a sorte de sua primeira peça ser sucesso. Lamentavelmente, você vai ter que voltar todos os degraus e esperar pacientemente os 20 anos. Hoje eu compreendo perfeitamente, o mundo é outro. Perdemos as certezas, o mundo perdeu as certezas de tudo. O romantismo cedeu sua vez para o pós-moderno. A gente mesmo sabe que os partidos são, tem um nível que eles são falidos. Eles não, é que não achamos outras soluções de formas de agregar a consciência popular. Não entendemos ainda quais são as lutas que vão nos encaminhar.
Não sabemos ainda como se dará. Voltamos ao velho Marx e não ao Lenin. Temos que voltar ao velho Marx. O socialismo é a etapa posterior do capitalismo. Ele vai se dar pelo avanço, pelo progresso da democracia. Nós que servimos juntos na luta contra a ditadura somos irmãos. Quer dizer, para mim ficou colado. Essa coisa não dá para abandonar. Nós passamos juntos, cobertura. Se eu não lhe cobrir, você vai ser morto. Se você não me cobrir, eu vou ser morto. Um tem que ajudar o outro. O Socorro Vermelho, levantar mel com 17 anos, sair buscando... Podia dar uma garrafa de mel para mandar para preso político, que eles precisavam de mel para não ficar tuberculoso, para poder ganhar energia. Eu peço todo dia que a gente tenha umas boas lutas pela frente, que volte os tempos das boas lutas, sem afetar a democracia, sem nada, mas que a gente encontre bons motes do que só eleger deputado e vereador, mas que a gente tenha boa participação na sociedade, que a gente tenha... compreenda onde que a gente é necessário, onde que a gente é útil, onde que o velho espírito de luta pode se levantar em cada um e agrupar e reunir pessoas que são em número muito maior fora do que dentro. É como Carangola. É isso. É muito curioso, eu digo, eu estou te contando aqui, que por causa do partido eu virei pai de santo na Bahia. Porque por volta de 74, com o Comitê de Cultura que a gente criou, nós decidimos, Hamilton Celestino, Tito Bahia, já falecido, Doi, a minha mulher, eu, Capinã, que era preciso levantar a autoestima da cultura negra baiana. Repara, em 74 não tinha nenhum movimento negro na Bahia, não tinha foché, não tinha, era tudo muito abafado, o negro era muito sem expressão. Os candomblés ficavam... jogados nos seus, frequentados pela oligarquia branca, mas jogados na periferia. Então vamos fazer um trabalho junto à cultura negra. E nesse trabalho junto à cultura negra, um choro para a Foché, tal, e eu fui parar num terreiro de Mãe Marçu, lá em Ondina. E acabo com esse movimento. Ninguém pode conhecer a cultura negra se não se tornar negro. Não dá para você conhecer a cultura negra com conceitual branco, ocidental. O conceito... A formação conceitual negra é de um raciocínio diferente. Então, tem um nível que eu me tornei negro, por assim dizer. E aí sou feito no candomblé, hoje tenho mão de búzio, sou babalaô. É muito engraçado. Vocês podem encontrar pessoas na rua que me pedem a benção, meu pai. Vai achar estranhíssimo, porque me conhecem como babalaô. Se eu vou a um terreiro, os atabaques tocam, param, me fazem homenagem, me dão um assento. Mesmo aqui no Rio de Janeiro. Devido ao partido, até nisso o partido me fez.